Indomáveis padrões fazem precipitar espectros do que és. Presenças sem significação que tu irás afastar com gesto hábil. Mas hoje concentes substância, movimento e palavra às iradas margens que assinalam a tua passagem. Monolitos e sombras onde não haverá certamente abrigo. Quem gritará a tua passagem? Estradas ficaram para trás? Sim, ficaram. Mas tu olhas em diante, removes o cerco dessa opacidade para trás e nítidas se tornam as visões do que não terá lugar. A memória sobrevém o teu repulsivo culto, e o que foste recompõe-se em imagens onde os extintos cedem lugar a perfeitas criaturas adaptadas ou quase perfeitas, não fosse este templo, todo o templo, avesso aos adeptos da perfeição. Entretanto, por entre insónia e lençol, plasma e sudário, regressa por instantes a sortilégios e espaços consagrados pela lucidez sem espanto da noite secular. No teto do hotel, sob os tubos de ar-condicionado, gritam os nascituros. Desenhações de inquietação garantida. Não mereceria tantos versos esta ideia de morte. Afinal, a noite é um desígnio simples. O terreno onde a incredulidade se afasta das margens do rio, por onde navegas ao amanhecer em busca dos terrenos férteis. Do grito e o tempo, sempre o tempo, que não é esse rio, nunca esse rio, somente a explosão de espuma na linha escura que separa as casas do mar. E tu, at the balcony, contemplando a treva e escutando a rebentação, enquanto máquinas zunem e apodrecem no quarto. O que evocas já não interessa. Humos em que te instalas, páginas vitrificando o que foste outra e outra vez. Choro de infantes, sangue, pulsante veia, cheia de incêndio, de cegueira, cheia, em direção ao que o arruinado sobrevive. Um homem caminha na estrada, rouba versos, tubos catódicos, explosões solares lambem o rosto, mas está irreconhecível. É um padrão de lâminas de treva sobrepostas, e um círio apaga-se, e uma luz interrompe-se. Na plana fabricação dos humanos e dos inumanos, todos irmanados e tementes às vibrações da beleza de aço sem mácula. Tudo descreves sob séptica tinta, e o mundo é precipício, no eco da descrita forma com que o fazes. No hotel tudo está silencioso, ainda que nunca se conheça o silêncio, a não ser o seu refluxo de cimento e metal. Ferro é o vento que se desprende da tua voz, ó imperceptível presença. Destilhaços é a voz de vidro e o céu deglutido, esventrado, como a rede rota que faz precipitar a história e engola a cidade em som e fúria e lamento. E regresso, o caminho invertido das chaminés, onde o fumo se transforma em corpos e os corpos saem dos fornos e começam a andar de novo na estranha terra. E dos campos saem depois serenamente. A seta do tempo desfaz o cemitério do lembrado. Tu persegues o porvir de estilhaços já transpostos para uma dádiva sem mágoa ou artifício. Comoves-te ainda com a possível realidade de claras injunções e águas transparentes. Mas à superfície assoma um grito ou um eco com um ruído que não identificaste. Obtuso latido no quadro ilusório que se despenha horizontal à cidade. Aqui, no observatório da noite e do magma. Estás frio. At the balcony. Espesso feltro negro, pano escuro dentro do mais escuro retábulo, sagrando o sangue e o homicídio do filho. Memória, outra vez, do primeiro crime ou da sua metafísica sem verdade. Oh, sorri. Está frio aqui em cima, sob o espelho da cidade sem bíblicos assentos ou gravitações redentoras. Animais gritam como humanos em jaulas,
São humanos e inumana a virtude que os descreve assim, neutral, apelando às massas prenhes de destruição, porque só há propriedade na destruída morada. Nomeia e desertifica e neutraliza com a mais opaca linguagem. Não fosse o dito o modo de trovar o acontecido. Estás frio, de dedos brancos sobre a mortalha da literatura, e anotas a esventrada fonte do sentido. Uma caixa é a melhor metáfora. Um quarto, um terreno baldio, uma luz fatal, uma arruinada presteza, uma simpatia qualquer pelo insólito. Seria assim a metáfora, fechando-se aba a aba, e lá dentro a tua mudez. Dobra-se a palavra e o que obedece às cegas premonições do vento, senão os charcos da experimentação intransigente. Lembras-te daquele casaco deixado ao abandono sobre uma cadeira? E a luz? Tudo aí enunciava o mistério sem mistério de perceber e calar. Ontem lembrei-te, ó vã palavra, e enamorei-me do teu desejo, da tua aura, dos teus contornos, espirais, reentrâncias, concavidades, e soprei sobre a tua superfície a ilimitada descrença de quem já não reconhece milagres. Tão só o peso demolidor das inúmeras circunstâncias, singularidades, pobres mitos diurnos que vamos anotando. O que sabes, como humana fábrica, produzir, senão os sinais convictos da imperturbada beleza que dizem existir na tela opaca do divertimento animal? Ecos e lembranças de corpos que se espojam ao sol. E certamente há vida na condição fatal da extinção próxima. Retoma o negro sol como a contraluz. Tudo é jogo e música, afinal pouca coisa. O paraíso cede há muito à cilada de máquinas e não há origem reconhecível no que dizes. Debruças-te sobre os fragmentos amontoados à saída de casa. Consegues ainda respirar? Consegues? Afinal consegues. Vê como os teus braços se movem na tela branca do esquecimento. Faças o que fizeres, sonhes o que sonhares. É sonho isto que vês romper sobre as imagens gastas do passado? Uma hipótese de viagem. A paralaxe do olho que observa o dito, redito, morto, morto outra vez. O erro é este eco de uma ausência. O chão que desaparece sob os teus pés. A certeza de um ano funesto. Um limite onde se contassem os dias e os meses que haveriam de fazer implodir a vagem da tua auspiciosa juventude, como se tudo fosse agora entropia, a desorganizada matéria de que se compõem os nossos sonhos, o pano que nos esconde o rosto e nos perpetua a roubada luz distante. Abrem-se portadas e és ofuscado pelo brilho do passado e caminhas para ele, sem acreditar em nada que não seja já estilhaço. Dizes, a minha ciência é a admirável voz do concreto, mas depressa te defines por ficções mal serzidas. Afinal, esta é a caixa, a matriz, a rede, e esta a areia, e este o vidro sobreposto, e dentro de tudo isto, uma mão fecha-se. Esconde algo ferreamente, uma fotografia da infância, a película queimada, e o filme no cérebro, a vibração fóssil, no olho de alguém morto, talvez. E ao teu filho, dir-lhe-ás que não há alma? Que um sopro suportando a corrente, carne sobre as suas espáduas, é maligno subterfúgio? E verá a ti o novo tema do sino à porta, da besta que perscruta o teu rosto no espelho e que retrátil recolhe as presas, revelando na imagem de prata as figurações do seu medo e do seu perigo? Saberás reconhecê-lo ao anjo da destruição que freme na tua carne, que se veste com a tua pele e que estende o seu manto de instintos e vingança a que um dia chamaste sentido? Desembaraças-te de certezas. Um vestígio de incendiadas noites procura-te e, sem tréguas, exige a incorruptível frase que o boom acerado da tua voz pronunciou. A biografia numa só frase que ainda persegues.
Assim, uma inocência viaja até à luz mais negra, cobrindo a tua face. És apenas um rapaz, debruçando sobre a manhã, sobre o inconsolável de uma morte súbita, definindo o reconhecível corpo sob o lençol, que segue a linha do seu fim, que exige milimétrica reserva, prestígio de mãos hábeis, o nada da sua morada. Ainda abrigas a dura contenda das serpentes no deserto? Vais tomando-te por pedra, pedra afagada por devorações e usura sem medida ao conhecimento, ou palavra que as cerque na sua espelhada dureza. Macias frondes em pedra brunida pelo vento, pela água, pela ação, devolvida de um tempo geológico que excede a doce sílaba conquistada pelo pensamento. Arde hoje, amanhã gritarás, depois serás simplesmente oco, o homem oco, a cabeça mineral de olhos cerrados, a toda a significação, assomando no mapa a linha na duna percutida pelo caos. Procura o que a duna espelha dentro, o mar espelha o sangue, e depois a chama, e por desígnio desconhecido, espelha um movimento simulado. Neurónios espelham o rigoroso legado da tua morte futura, a morte a ideias dentro do encéfalo, cartógrafo. O similar do vento sobre a duna dirá a mais antiga memória de uma frase, de um verso, felicidade na Austrália, ou algo assim, entre a perdida voz da inocente vontade de poesia. A luz virá um sortilégio de verão em pleno inverno. Um bicho gritará a ceremonia que desenha a tão real imagem dessa fome. Levanta-te e segue o fio mais espesso da espessa fronteira que atravessa a cidade. Um tempo de revelações acomete as longas vias, os subúrbios e os eixos que os mastigam. O que virá daquela estrada que não um grito, brilho de uma voz no hábil exercício da página? Que serena é a mão que acolhe este som, este tema, aquela flor desenhada no invisível de um mapa? Um cenário de chumbo molda-se perante o olhar do anotador de fragmentos sem significado. Alguém reunirá os dispersos rabiscos sobre a folha, decifrará a escrita, reconstituirá a verdadeira música da verdadeira cidade. Amanhã entrevistarei o passado e assaltar-me-á de novo a impressão de que os anos se reportaram na carne e que é preciso procurar nos vínculos da carne razões de cinza, uma vontade que se estende para lá do tempo e é um manto, um teto. Amanhã iniciarei a longa cartografia que me fez chegar aqui. Será nesse lugar, atravessado por uma ponte que permanece parada em terra de ninguém, que irei gritar alguns dos nomes em que se encena a minha viagem. E tudo reverberará, como se de cristal fossem as árvores, de agulhas cintilantes as densas copas que o inverno encontrará resolutamente na minha memória nos dias de verão. Aí serei um náufrago, que já não espera que o salvem, porque a solução está no puzzle da espera. O náufrago que é o náufrago, o náufrago que é o naufrágio, e a ilha que se desprende do longo exercício de quem procura. O oásis da dor alucinando-se sob tabuleiros de tráfego intenso. A beleza das metrópoles, do asfalto e da solidão, dos teatros em escombros, dos subúrbios em suas ciladas de medo e conquista e palavras truncadas nos desertos da fala, e músicas jamais ouvidas. Por elas morreríamos, certamente. E o sino do abandono toca a rebate na cidade global, onde o caos se tornou o apaixonado molde do seu tempo, do teu tempo. Escuta, eis as ruínas da insónia. Há tanto que escutas, escuta outra vez. Que música derruída se esconde sob a ausência da atenção. Que trabalho de séculos vem até mim. Sou a tua cidade. Contempla-me dentro do som. Elabora sobre o meu retrato mortal o teu caminho de vigília e sereno traço. O mapa da evisceração. Escuta, sou a tua cidade. Vem até mim. Reclama uma parte e dessa parte a tua parte ainda.
e volta a entrecruzar os dedos sobre o frio destino destes tubos, destas estradas, destas paredes que abatem sob o irreconhecido medo, noturno sangue que um dia circulou, rápido, intrépido, destruidor das falsas evidências de quem legisla, das ficções menores que corrompem tudo, como ácidas mãos em frágil metal. Escuta a alucinada vontade destas mãos garras que se recolhem à chegada de uma ameaça, que nenhum talento antigo soube dizer.